Olá, JM Assessoria, com mais um evento maravilhoso. E hoje eu quero mostrar para vocês a nossa proposta de hoje, que é o casamento religioso, civil, porém no mesmo ambiente. Vem comigo para você conhecer essa festa maravilhosa de Fabiola e Bruno. Vem comigo. Dentro dessa proposta, nós temos a mesa principal. Pode observar a cor linda e maravilhosa, essa decoração maravilhosa que é o nosso rosa-chá que a noiva pediu. Olhe. Vale ressaltar que o ambiente religioso não compromete o receptivo, embora com algumas limitações. Dentro das possibilidades, arrumamos o cordeiro do jogo, colocamos os padrões na parte direita e na parte esquerda. Não deixamos de ter nessa proposta o nosso buffet e o nosso bar. Tudo no mesmo ambiente. JM Assessoria, realizando sonhos.